Bom dia, amigos. Estamos aqui nessa manhã meia cinzenta, né? Estamos aqui em Santo São Paulo, Canaã, Avenida Pinheiro Machado. Hoje é terça-feira, 21 de maio de 2024. Temperatura bem agradável. Parece que teremos isso aí o dia todo, hein? Só hoje, acho que não vai aparecer, não. Pouco movimento, agora são por volta de... faltando alguns minutos para as 7. Já sabe, denuncie, água empoçada, né? Esses vizinhos teimosos, né? Eles mesmo podem ser os prejudicados, né? Mas tudo bem. Denuncie, faça a sua parte. Tenham todos um bom dia. Badu, fui.